É isso aí, galera do YouTube, estamos aqui outra vez, mais um vídeo. Nesse vídeo, pessoal, nós queremos colocar esse detector AKS para nos ajudar numa busca. Nessa busca, nós vamos colocar ele para procurar cobre. Cobre, copper. Olha aí, quando eu apertar aqui, acende lá. Ah, tem que ligar aqui, né? Eu desliguei aqui, tá, pessoal? Agora eu vou apertar aqui para copper. Copper. Certo? E nós podemos mudar, temos opção. Vamos colocar para copper, mas no mesmo momento eu penso que nós devemos fazer uma busca aqui para diamante. Para diamante, copper, ele está apontando um lado aí interessante, porque ele pode estar detectando um rolo de cobre que nós temos enterrado aí para fazer pesquisa. E ele está apontando para um lado interessante. Mas como eu demoro para sair desse mato, é longe ainda, ele está apontando exatamente para lá. Eu vou virar ele para cá, ver se ele fica. Para o meu lado aqui, ó, ver se ele fica. Parece que não. Eu quero virar ele para cá. Aí, vou virar para cá. Vamos ver se ele fica. Não. Ele quer apontar cobre, lá onde está o cobre enterrado, perto do tanque de peixe. Agora, eu vou colocar aqui para diamante. Olha, tá? Diamante. E já que eu coloquei para diamante, eu vou levantar o aparelho. E vamos ver se vai achar diamante por aqui. Apontando naquela direção ali, aonde ele apontava um outro dia. Um outro detector apontava, né? Está mostrando que temos diamante aqui para o lado direito nosso. Vamos caminhar um pouquinho e depois nós apontamos ele para uma direção e deixamos ver se ele sozinho vai para a outra. Tá ok, pessoal? Vou indo contra o que ele está dizendo. Vamos ver. Não será nós que vamos decidir, é o aparelho. Exatamente. Esse aparelho tem mostrado para cá, pessoal, dizendo que aqui tem diamante, mas a gente quer insistir em ir contra ele, para ver se ele vai nos levar até esse diamante. Vamos ver onde está. Levamos o aparelho nessa posição, posição horizontal, total, horizontal. Olha aí, ele aponta para cá. Vamos ver. Ele quer dizer que é nesse lugar, ali, onde ele apontar, o outro aparelho também apontava, vários aparelhos apontaram nessa direção, dizendo que aqui tem, nessa direção. Então, pessoal, temos que caminhar. Vou precisar andar, está escurecendo e eu preciso sair do mato aqui, antes que fique muito noite, porque já está tarde. Mas a gente vai andando. Vamos andando. Vamos ver para que lado o aparelho aponta. Você anda um pouco, para e espera uma resposta do aparelho. A resposta dele é até aqui a mesma. Girou, girou, voltou. É, ele aponta dizendo que tem nessa direção aqui temos diamante, mas só que já está noite. Tá ficando tarde e a gente não vai poder ficar muito tempo aqui dentro do mato. Aqui é uma fazenda grande. São muitos alqueires nesta fazenda. E a gente sempre está em busca de ouro, né? Ouro, prata, tesouro. Queremos encontrar algo extraordinário aqui. Agora estamos saindo. Aqui tem outro tanque de peixe. Olha aí. Olha o lado que ele aponta. Pessoal, eu falo sinceramente para vocês. Este aparelho é bom. Tudo indica que ele sabe onde está o diamante. E está mostrando sempre para o mesmo lado. Pessoal, já é o terceiro vídeo que eu faço com esse aparelho.
E já fiz esse vídeo com vários aparelhos aqui. E todos eles indicam diamante para aquele lado. Só que é dentro do matão. E eu não consigo entrar lá. É muito, hoje está muito tarde. Ó, olha, eu estou andando para frente. E vocês vejam que o aparelho volta. Ele volta. Tá vendo, pessoal? Olha aí, eu estou caminhando. Ele deveria estar virado para lá. Para lá, para onde eu estou indo. Mas aqui, ó, eu levanto ele. Tá? Para ficar certinho. No horizontal. Vocês podem ver. A cada passo que eu dou, ele volta. Tá? Então quer dizer o quê? Quer dizer que naquela direção, lá, naquela direção, temos alguma coisa interessante enterrado. Pode ser até dentro desse tanque de peixe aí. Mas vamos caminhar mais um pouquinho. Vamos tentar chegar mais próximo. Vamos ver se ele vai apontar para o lado do tanque ou se ele vai apontar para qualquer outro lado. Aqui, pelo que eu estou vendo, o aparelho continua insistindo neste lugar. Olha, pessoal, eu acredito que aqui não seja uma área de diamante, coisa assim, mas ele mostra que tem diamante para lá e já três aparelhos mostraram que há diamante nesse lugar. Olha aí. E eu não estou me mexendo, não estou movendo o braço, eu estou paradito. Olha, ele dá um giro, girou de volta, olha aí, girou de novo, observa, pessoal, é o trabalho do aparelho, não é o homem que faz isso, não é eu que decido, olha aí, está lá. Eu vou abaixar ele no chão para despolarizar o aparelho e vamos ver qual vai ser a procedência dele assim que eu levantar ele. Eu vou levantar na mesma direção. Ele confirma ter achado o ponto certo. Tudo bem? Agora eu vou abaixar ele e vou virar para cá ao contrário do que ele estava falando. Só que ele parece dizer, não quero desse jeito. Observe, está contra a minha cara aqui, contra meu rosto. Tá? Tá apontando na câmera aqui, porque ele está apontando para cá, mesmo lado. Agora eu vou levantar, vou baixar ele, vou desmagnetizar ele, aproximando o chão, despolarizar, e vou apontar para o lado que ele sempre aponta. Vamos ver se ele vai ficar ou se ele vai querer procurar outro lado. Ele ficou. E ele aponta para o mesmo lado dele. Tá? Agora eu vou virar ao contrário de novo. Vou virar, vou balançar ele, vou despolarizar, aproximar da terra e vou apontar ao contrário que ele aponta. Vamos ver se ele fica ou se ele volta. Agora vocês vejam. O aparelho sabe ou não sabe? Não tem jeito, pessoal. Está bem prumo, bem nível, certinho, olha aí, ó. Não tem lógica. É uma coisa incrível. Eu vou virar para lá de novo o aparelho. Vou balançar de novo o aparelho. Eu estou virando ele, colocando ele contra o lado que ele aponta. Para ver se ele volta para cá. Se ele tem, sabe de alguma coisa, ele tem que voltar, né? Porque ele volta todas as vezes. Ontem eu fiz esse teste mais ou menos 25 vezes. Em diamante. Todas as 25 vezes ele apontou para cá. Então realmente tem. Só que olha, aí se você entrar, você vai atolar. Tem que ir lá por cima, pular aqueles matão lá por cima e pegar um lugar de uma clareira melhor para poder chegar aí. Eu vou. Olha, pessoal, para diamante, eu acredito que esse aparelho é campeão. Até aqui tem me mostrado muita firmeza, muita certeza. Eu vou até voltar para cá agora, pessoal. Já está confirmado, só que eu não posso entrar naquele mato a essas horas. Eu tenho que fazer essa busca outro dia. Olha aí, estou colocando conta de novo. Conta o lado que ele fica sempre, para ver se ele vai dizer, não é para cá, é minha amiga, para lá. Olha aí. De novo.
Tem gente que fala que o AKS não presta, mas eu, olha pessoal, eu tô sinceramente dizendo para vocês, eu tô gostando desse aparelho. Beleza, pessoal? Confirmado mais uma vez, mais de 25 vezes e agora mais umas 15 vezes. Então, muito obrigado. Um abraço a todos vocês. Vamos encerrar o vídeo e até o próximo. Um abraço a todos.